porque para fechar o ano aqui no Grêmio é ideal. Fechar o futebol brasileiro aqui no Maracanã, um estádio que todo mundo gostaria de fazer gol. Fechar assim. Meu ano aqui é muito legal. E muito obrigado por tudo. E boa sorte para o próximo ano e para o futuro. Né?